Nós ficamos muito felizes na época em que a gente abriu a inscrição para o Centelha 1 com mais de 3.500 ideias. É um recorde nacional, como o ambiente de inovação está presente na população capixaba. Escrever uma boa ideia ou uma ideia que pode se transformar num bom projeto, pode melhorar a qualidade de vida das pessoas. Nós queremos um estado que seja cada vez mais um estado competitivo, um estado justo, um estado sustentável, um estado inovador e um estado com desenvolvimento regionalizado. São diretrizes do nosso projeto de desenvolvimento, daquilo que a gente deseja para o nosso estado. Queremos um estado que seja rico, mas rico para todo mundo, não só um estado rico para algumas pessoas. Queremos um estado que gere oportunidade para as pessoas. E inovação para nós é fundamental. Nós ainda vivemos no mundo das trevas com relação, por exemplo, à identificação civil, né? Se ele vai tirar uma carteira de identidade do estado do Espírito Santo hoje é um martírio, né? Resolvemos isso a partir desse mês de fevereiro, nós resolvemos isso, né? Contratando tecnologia. Na área de infraestrutura, nós estamos lançando, né, fibra ótica, uma alça de fibra ótica sul, uma alça de fibra ótica norte. Na área de vídeo audiências, já metade das audiências já são por vídeo. Né? A gente tem que facilitar a vida das pessoas. A nossa universidade estadual, né, ensino à distância que nós teremos, vão ter uma universidade sem nenhum prédio. Possibilitará mais oferta de oportunidade para as pessoas. O EDOCS, acabamos com papel. E que a gente possa ir firme no Centelha 2 e que a gente possa ter mais de 3.556 ideias. Aqui a gente fica lutando para superar o próprio Espírito Santo, entendeu, senhor? Nós somos campeões do primeiro e queremos ser, queremos derrotar o Espírito Santo do Centelha 1, queremos ter mais ideias do Centelha 2.